O Primeira Queimada Fogueira, São João Batista Nordestino, 24 de junho de 2025. Melhores Fogueiras São João Batista Nordestino 2025. Fogueira tá queimando bem. Você gostou do vídeo? Deixe seu like, dedão pra cima e também deixe comentário compartilhar meu vídeo. Ainda tem mais vídeo Fogueira São João parte 2. Depois vou postar mais vídeo da fogueira queimando. Agora toca a música de Quadrilha Nordestino 2025. Locutor Paulão, famoso. Sou Paulão Famoso, criador do vídeo, narrador de vídeo. São João na terra é fogueira, São João no céu é balão, dança a quadrilha na poeira, isso aqui é São João. Toda alegria, toda energia, toda poesia no meu coração. Toda alegria, toda energia, toda poesia no meu coração. Meu São João, toda alegria, toda energia, toda poesia no meu coração. Toda alegria, toda energia, toda poesia no meu coração. Meu São João, toda alegria no meu coração. Vou pedir ao meu São João pra subir com você no balão. Toda alegria, toda energia, toda poesia no meu coração. Toda Você viu aí música linda? Festa São João Batista Nordestino 2025. Fogueira queimando, pegando fogo. Compartilhar meu vídeo aqui no TikTok e também no Quai Laranjinho. Me segue no TikTok de verdade. Eu sigo todo mundo de volta. Próximo Fogueira São Pedro, dia 29 de junho de 2025, no domingo. E também me segue no Quai Laranjinho. Sigo todo mundo de volta. Todo ano eu faço fogueira São João Batista e São Pedro. Essa nova fogueira São João Batista, só uma fogueira na minha rua queimando. Que minha cidade, povo, tava com preguiça. Fazer fogueira. Povo está sem fé no santo. Maior fogueira, São João Batista Nordestino 2025 Original Fogo.